Você viu a Ludmilla por aí? Estou ligando pra ela há dias e nada dela me atender. Ah, Lavínia, não vi não, mas deve que ela tá com o namorado dela. Namorando? Como assim? Ué, Lavínia, ela tá namorando com o Pedrinho? Ela não te contou, não. Não acredito que esses dois fizeram isso comigo. Vou ligar pro Pedrinho, já que a Ludmilla não me atende, e ver que história é essa deles estarem namorando. Eu falei pros dois que não era pra namorar. Eu sei que vocês se gostam, mas como o Pedrinho é meu filho verdadeiro, e você, Ludmilla, eu sempre criei, eu considero como minha filha verdadeira. Então vocês dois são irmãos e não podem namorar. Ludmilla? Ô, Ludmilla. Que foi? Olha aqui quem tá ligando aqui, ó. Quem? A Lavínia! Vixe, agora não atende não. Atende não? Não. Tem certeza? Lógico. Então tá bom, vou recusar. Recusa. Pronto. Ah não, nem o Pedrinho me atendeu. O que será que tá acontecendo? Se aqueles dois acham que vão continuar namorando escondidos, estão muito enganados, porque eu vou embora agora e acabar com isso. Ô Ludmilla. Oi. Eu acho que nós tínhamos que ter atendido a Lavínia. Vai que ela ligou só pra saber como é que nós tá. Vai que nós tava precisando de alguma coisa e tal, ela deve ter ligado só pra isso. É, né? Às vezes ela tava até preocupada com a gente. Pois é. Mas depois a gente liga pra ela. Bora arrumar agora que a gente já tá atrasado pra escola. Bora. Então bora. Bora. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Forever young, ever strong, ever brave. Memories like this never end. No, they don't fade away. So when I'm gone, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun. Cadê o Pedrinho? Pedrinho! Bora pra escola, senão a gente vai se atrasar de novo. Fazendo aí? Vamos pra escola? Peraí, Ludmilla. Oxe, tô aqui no meu Instagram, tô famosinha agora. Olha o tanto seguidor que eu já tô. 15. Tá, né? Você não sabe da maior. Olha essa foto aqui que eu postei ontem. 6 curtidas, tô famosinha agora. Tá bom, agora não vai. Peraí. Deixa eu gravar uma história pros meus fãs falando que eu tô indo pra escola, que eles vão ficar com saudade de mim, né? Oi, gente, tô aqui com minha namorada rabugenta, a Ludmilla, que não deixa eu ficar aqui conversando com vocês porque eu tenho que ir pra escola. Bora, Pedrinho! Tá bom, espera! E aí, gente, vocês conseguiram dormir essa noite? Eu não, lembrei daquela casa estranha, eu que não dormi foi nada. Pois eu não tive samba, eu dormi igual a pedra. Eu, como eu sou muito corajoso, né, eu dormi suave na nave. Bora entrar, gente. Bateu o sinal. Então bora, né? E aí, gente? Vocês conseguiram dormir bem? Eu mesma não dormi nada, hein? Eu dormi normal. Joãozinho! Hã? Hã? Quê? Cadê ele? Calma, Joãozinho, você tá na escola. Ah, professora, é que eu não dormi bem essa noite. Não, eu tô com sono ainda. Ah, eu te entendo, viu? Também tô com sono. Ah, Joãozinho, não tem jeito, não. Tá dormindo de novo. Olha, já que todos chegaram, eu tenho uma novidade pra contar. Que novidade, mãe? Olha, hoje, sei que todo mundo tá com
Mas eu vou ter que passar um trabalho porque o bimestre está fechando. E vale quantos pontos, professora? Então, vai valer 10 pontos. E quem tirar menos que 5 vai estar na recuperação. 5? Eu já sei que vou tirar 10 mesmo. Eu tirando 5 e não fica na recuperação, tá bom. Ainda bem que eu estudei esses dias. Eu acho que eu vou tirar uma boa nota, viu? É, e eu tenho que tirar uma boa nota, senão minha mãe me bate. Hein, gente? Será que o Joãozinho vai tirar uma boa nota? Tá dormindo. Chega, Joãozinho! Que foi, meu filho? Assustado? Deve estar sonhando com fantasma. Olha, Joãozinho, já que você está dormindo, não prestou atenção em nada, o negócio é o seguinte: eu vou passar um trabalho e vale 10 pontos. E quem tirar menos que 5 vai estar na recuperação. Vixe, pior que eu nem estudei. Vai ficar de recuperação que eu não vou sair fora. Ludmila, Lara, Rodrigo, Pedrinho, obrigado, e Joãozinho. Vai. Boa sorte, viu, gente? Obrigada. Joãozinho, eu tô vendo você tentando colar aí. Senta aí agora. Ah, que colar o quê? Você acha que eu preciso colar? Ainda bem que esse trabalho tá um pouquinho fácil, viu? Eu acho que eu vou tirar uma nota boa. Ó, tá fácil. Tá fácil mesmo, viu, Pedrinho? Eu vou tirar total também. Eu também vou tirar uma nota boa, viu? Tô até vendo. Tá até fácil esse trabalho mesmo? Acho que eu vou passar. Só se for fácil pra vocês, que eu não tô entendendo é nada. Olha, Joãozinho, você já sabe. Se tirar menos que 5, vai ficar na recuperação. É, agora eu não sei o que eu vou fazer, né? Eu já sei o que eu vou fazer. Vou sair marcando qualquer um. Gente, o recreio. Deixe seus trabalhos em cima da carteira que eu vou pegar agora. Beleza, professora. Bora, gente, recreio. Uhum. Pedrinho, como é que você foi no trabalho? Ah, eu acho que eu fui bem demais, viu, Ludmila? Tava facinho. Ah, então tá bom, né? É, se brincar, eu acho que eu não errei nenhuma, tá? Mamão com açúcar. Já cheguei, ó, olhei aquela lá primeira, falei, ah, facinho. Mas segunda, tá facinho. Terceira, facinho. Eu acho que eu acertei tudo. Eu também acho que eu acertei tudo. Será? Uhum. Então daqui a pouco não vai ver, né? Recuperação, eu sei que eu não fico. E aí, Rodrigo, tirou nota boa no trabalho? Eu acho que sim, hein, Lara? A nota que eu precisava.
Aí sim, hein? Eu tirei total, com certeza, porque a prova tava muito fácil. Ah, eu achei realmente fácil. Pois é. Ah, improvável, tirei total. É, deixa eu recolher as provas aqui, né? Então, galerinha, agora eu vou falar o resultado. Vamos ver quem vai ficar em recuperação. Olha, o primeiro aqui vai ser da minha filha, Ludmilla. Então, a Ludmilla tirou a nota 8 e não tá de recuperação. Sabia! Então, a segunda é a de Rodrigo. Rodrigo, você também não está de recuperação. Você tirou a nota 7. Ei, beleza, eu não estou de recuperação. Vixe, agora é a do Joãozinho. Joãozinho, você tirou total. Oh, parabéns, Joãozinho. O que? O pai tirou total? Você parou, eu sabia. Meu plano deu certinho. Eu sabia, né, cara, que é inteligente demais, você tá doido. É, depois que o Joãozinho ter tirado total, vamos para a nota da Lara. Ah, pode falar, se até o Joãozinho tirou total, imagina eu, né? É, Lara, infelizmente não foi bem assim, não. Ó, você tirou 9,5. O quê? Eu só tirei 9,5? Não, não, não tô acreditando, tô me sentindo burra agora, tirei menos que o Joãozinho. Tá bom, Lara. Não precisa chorar. A vida é assim mesmo. Então vamos para a nota do Pedrinho. Vamos lá, pode falar, professora. Tô ansioso aqui já. Pedrinho? O que foi? Eu tirei total, não foi? Sim, tirou total. Eu tirei total? Totalmente zero. Vai, vai, vai!